Como foi essa parada? Então, como foi a sua família descobrindo que você é uma atriz pornô? Cara, foi foda, assim. Na verdade, tipo, quando... Caralho, Vitória! O moleque, sei lá, teu primo galudo. É, não, foi com tipo pau isso. Na mão, irmão. No banheiro. Ih, caralho, agora eu vou mandar uma bronha maluca. E caralho! Viado, caralho, Vitória! Minha priminha Vitória! Puta, cara, agora que eu vou mesmo. Será? Total foi isso que ele pensou. Não, mesmo. Eu peguei um primo, ele deve ter feito isso. Quem nunca, né? Quem nunca pegou? Mas enfim, com a minha família foi foda. Tipo assim, quando um amigo meu de infância... virou pra mim, assim, da cidade da minha mãe. Virou e falou... Vi, tá, tem um vídeo seu rodando no WhatsApp. Aí, quando ele falou isso, eu falei... Fudeu. Puta, ele descobriu. Agora, se chegou nele, vai chegar nos amigos da minha mãe e pá. Já era. Aí, deu 2 dias, eu contei pra minha mãe. Aí, a minha mãe me metralhou de perguntas. A minha mãe é bem moderna, assim. Entendi, que bom. Mas qual ainda foi a primeira pergunta que ela te falou? Tipo assim, quando eu comecei a fumar maconha, por exemplo, ela me julgou, ela me... pegou, puxou pros cabelos, levou pra casa dela. Só que aí hoje, por exemplo, ela leu, estudou, e hoje ela prefere que eu fume maconha do que cigarro, por exemplo. Com certeza, né? Com certeza. What the fuck? Mesma coisa aconteceu com o pornô. No começo, ela surtou. Ficou 4 meses sem falar comigo. 4 meses. É difícil, minha família mas inteira. É difícil, né? É óbvio. Com o namorado. Isso é verdade, sim, né? Isso pra mãe, ela... Ela fala isso pra mim. Ela fala, olha, Vi... O que me deixa muito mais tranquila é te ver transando com um cara só e não com um monte de cara. Mano, isso é muito importante, cara. Tripla penetração e minha mãe vendo. Pois é. Gangbang com 30 e a minha mãe me vendo. É claro que as pessoas sempre vão querer ver isso também. Mas eu acho que não precisa ser o caminho mainstream, né? Pra mim, então, o caminho do pornô mainstream é esse. É eu fazer uma cena de anal. Era esse. É daqui a pouco eu pegar 3, daqui a pouco eu pegar 10. Vai hardcore, mais fazer... hardcore possível. Mas o pornô feminista não é isso. O pornô feminista é ótimo isso. É ótimo. É ótimo que você pode fazer sexo com o alemão, que é teu namorado, tu ama ele. E se daqui um ano, por mim tudo bem, por ele tudo bem, por mim tudo bem, ele pegar umas meninas e eu pegar uns caras... Tudo bem também, porque a gente quer, entendeu? Não é nada tipo assim, ai, se eu não fizer isso, eu não vou ter sucesso no meu trabalho. Saca? Tipo... Mas eu achei muito louco essa parada de vocês serem namorados, tá ligado? Isso você sempre fazer com ele. Porque eu acho que isso não tem, tipo... Se eu sou um cara conservadorão, tá ligado? Tá, essa garrafa aí. E quero achar problema no pornô, quero falar, caralho, pornô é uma merda. Eu vou falar, caralho, o pornô é uma merda porque a mina faz um monte de sexo com um cara que ela não conhece, tá ligado? Que ela não gosta, que ela não sabe, porque eu sei que isso vai ser ruim pra mina. E eu sei que ela tá fazendo isso por causa do dinheiro. Sim. Mas o fato de você tá conseguindo ganhar dinheiro pra caralho e fazendo sucesso... Fica à vontade, cara. E fazendo sucesso pra caralho, fazendo... Na indústria pornô, fazendo sexo com o seu namorado, me deixa feliz... Porque abre a porta para as pessoas entrarem nessa indústria de uma forma moral. Sim. Tá ligado? Porque, querendo ou não... Por mais que a gente queira ser liberal e aceitar que todo mundo é diferente e tal, uma mulher ou um cara mesmo também fazer sexo com uma pessoa que ele não gosta, que ele não quer fazer sexo, é errado. Não, mas a gente se sente errado, você se sentiria errado. Isso acontece no dia a dia. Também às vezes você tá pegando um cara tal, mas você não tá afim de transar, mas o negócio acontece, ou uma mina, e aí você transa sem vontade. Isso acontece no dia a dia. É a mesma coisa, tipo assim... Ah, eu trabalho numa agência de publicidade. Eu amo o que eu faço. Igual aqui, vocês amam o que vocês fazem, né? Pra caralho! Agora, você gosta de... Depois que os convidados saem, arrumar a mesa, limpar o chão... Não. Ninguém gosta de fazer isso. Comprar as câmeras, setar o flow. É a mesma coisa. Sim, total. Tem coisas no trabalho que a gente não vai gostar. Não vai ser feliz o tempo inteiro. Felicidade é momentânea. Sim. Então, tipo, a gente tem que aceitar isso também, sabe? É. Tipo... Mas você entende que você é uma modelo... Modelo não no sentido de sou bonita, mas modelo no sentido, caralho... A Dread Hot é capaz de ganhar dinheiro fazendo sexo apenas com o namorado dela. Tem outra modelo nesse faz isso, faz igual? Tem a Amy White, talvez? Não, mas tô falando que transa só com o namorado. A Amy faz hétero. Ah, então eu tava dizendo que... Eu não tenho um parâmetro assim, mas tem várias modelos que fazem isso. Sim. Modelos. Mas você sabe que isso é um chamativo de vocês, né? E eu acho isso foda. Acredito. Pessoalmente, eu acho isso foda. Mas você tá falando modelo cangirl, não atriz. É cangirl e menina que faz amador.